Então vamos voltar e parece que já saiu aqui a ideia, né? Durante, acho que o café ajudou a alimentar o cérebro, né? E aí tiveram a ideia, que é uma ideia bem, bem elaborada, tá? E nós colocamos o seu nome mesmo. A Carol vai explicar a ideia, certo? Antes de colocar os chapéus, você quer colocar os chapéus para explicar a ideia Pode ou? ser. A ideia é que o último, no caso, ele vai ajudar todo mundo. Então, tipo, a gente criou uma regra, na verdade. O último, ele consegue ver o chapéu de todo mundo, certo? Então, se o último fez uma conta rapidinha, a gente sabe quanto tinha na fila, obviamente. O último contou, tipo, ah, tem três chapéus, tem uma quantidade ímpar de chapéus verdes. Então, eu vou falar amarelo. E se tiver uma quantidade par de chapéus verde, ele vai falar verde. Então, o seguinte, ele vai fazer uma conta rápida. Pô, tem tantas pessoas na fila. Ela falou que tem uma quantidade par. Ele vai contar quantos tem. E ele vai conseguir ver se o dele é verde ou se o dele é amarelo. E aí, todos os seguintes vão ter que fazer a mesma conta na cabeça. Pô, um verde já foi. Se ela falou que tem uma quantidade ímpar, vou fazer a conta e vejo. E aí, todo mundo vai ter que prestar, tipo, bem atenção e fazer a conta pra, tipo, não errar. A gente Exatamente. também tinha tido outra ideia, mas acho que não ia funcionar tão bem. Vamos fazer alguns comentários. Primeiro, foi a primeira vez que, eu já dei essa aula várias vezes, primeira vez que alguém consegue resolver esse problema, tá? O Diego também já faz esse problema Não, mas várias vezes. eu não tinha resolvido. Tipo, na verdade, eu tinha falado outra coisa. Depois, por causa da aula de paridade, eu pensei no Não, padrinho. mas exatamente, mesmo na aula de paridade, as pessoas vão para outros caminhos Mas eu tinha resolvido. que não chegam à solução correto, né? Um dos caminhos que é uma das primeiras coisas que as pessoas pensam é: ah, vamos falar o da frente. É a primeira coisa em geral que todo mundo pensa, é só falar o da frente. Mas qual o problema se você fala o da frente? O da frente não vai Se funcionar. tiver verde, amarelo, verde, amarelo, verde, Exato. amarelo, vai todo mundo morrer. Então, não é uma estratégia muito boa porque tem determinadas situações em que todo mundo morre. Uma estratégia vai ser boa quando, independente da situação, você consegue salvar muita gente. Qual foi a ideia dela? A ideia dela foi o seguinte: verde, amarelo, preto e branco, 0, 1, par ou ímpar, tudo isso é o quê? Linguagem binária. Então, quando você vai falar verde, amarelo, você só está dizendo uma linguagem binária, 0 ou 1. Então, 0 ou 1, par ou ímpar, no fundo é a mesma coisa. Então, qual foi a estratégia da Carol? Foi o seguinte: o último, ele tem uma informação privilegiada. Por quê? Porque ele vê a cor de todo mundo. Então, ele pode. Como é isso? Ele só pode dar uma informação que é 0 ou 1. Par ou ímpar, né? Verde ou amarelo. Então, vamos aproveitar que essas linguagens são binárias, têm uma relação uma com a outra exata, né? Então, aqui a Dui tá olhando o chapéu de todo mundo. Então, ela vai contar quantos chapéus verdes tem. Então, vou sortear aqui, aleatório, tá? Podem colocar aí de maneira mais confortável. Pronto. Então, ó, a Dui tá vendo quantos chapéus verdes tem na frente dela, não tá? Porque você vê de todo mundo, menos o seu. Então você vai montar uma regra. O número de chapéus verdes. Se for uma quantidade par de verde, ela vai falar verde. Então, quantidade de chapéus verdes par, ela fala verde. Quantidade de chapéus verdes, ímpar, ela fala amarelo. Quantos chapéus verdes você está vendo? Amarelo. Não, Não. quantos chapéus verdes. Não, a gente Mas não eu já está. vou responder. Não, não precisa responder, a gente está Ah, só tá. simulando. Quantos chapéus verdes você está vendo? Ímpar. Não, eu sei. Quantos? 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 Com um? Um, né? Não vou dar Não, mas eu não quero que você dê a resposta, eu quero só que. resposta. Eu quero Então, só. eu sei que é o meu não é verde, o meu Então ela está é dizendo o quê? Ela está vendo um. Um é o quê? amarelo. Ímpar. E a regra é: se for ímpar, você fala amarelo. Amarelo. Então, quando você fala amarelo, ela está dizendo o que você? Na minha frente, eu estou vendo o número ímpar de chapéus verdes. Certo? Está dizendo isso para todo mundo. Só que você morreu. Porque seu chapéu não é. Mas eu vou ajudar os meus Mas vai amigos. ajudar todos, tá certo? Então, ó. O último é Então, por sorte. exemplo, você passou para ela a informação que na sua frente tem um número ímpar. Você está vendo o quê? Quantos? Um verde, Um logo verdes. eu sou amarelo. Então, seu não é verde. Porque se Exato. tivesse mudado a paridade, é porque o seu chapéu era verde. Exato. Então, você fala Amarelo. amarelo. Quantos chapéus você está vendo? Um. Ou seja,
Continua ímpar. Se continua ímpar, é porque não apareceu um verde. Então, seu chapéu é o quê? Amarelo. Amarelo. Então, você fala amarelo e amarelo. Vive. Quantos chapéus verdes você está vendo? Verde. Não, quantos chapéus verdes você está vendo? Um. Um continua ímpar. Se continua ímpar, significa que o chapéu dela não é verde. Então, é amarelo. É amarelo. Então, pronto. Quantos chapéus verdes você está vendo? Nenhum. Então, mudou. Quando mudou... É porque o seu é o quê? O seu que é o verde, que a última estava vendo lá atrás. Então você fala? Verde. Verde. Então você escutou que o dela era verde. Então o seu? É amarelo. É amarelo. E acabou. 9 viveram. Se tiver muita sorte, o primeiro também vive, né? É. O último. Mas, obrigado pela participação de vocês, tá? Então é isso. Perceber que verde, amarelo, 01, tudo isso é linguagem binária. Então, você montar uma associação entre as duas linguagens. E aí você usa a paridade, tá? Para ter essa estratégia que salva pelo menos 9. Tem uma chance de 50%, tá? De salvar pelo menos os 10, né? Mas veja que independente da situação, você salva sempre pelo menos 9. Tá certo? Tudo isso através da paridade. Aí quando eu falo para os meus alunos, tá vendo? Para que serve paridade? Vai que um dia você é preso com mais 9 pessoas, né? E tem um carcereiro maluco, né? Então você já sabe uma estratégia de salvar muita gente, tá certo? Você tem que torcer também para não ser o último, né? Porque aí você tem um risco de não sobreviver, certo? Então, no final da aula, eu faço o sorteio para vocês. Então, vamos continuar, certo? Continuar com a ideia de paridade. Só que em outros contextos, tá certo? Então, a gente sempre vai ficar mudando o contexto, mas a ideia de paridade sempre vai estar presente. Bem, agora vamos mudar completamente a história. Vamos para um tabuleiro, tá? Então, estou desenhando aqui um tabuleiro, certo? Tabuleiro... 6 por 6, tá? Tabuleiro 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabuleiro 6 por 6. Certo? E imagina que você tem diversos dominós. Esses dominós são tais que a casinha do dominó, o tamanho dela, é exatamente o mesmo tamanho da casinha do tabuleiro, certo? E aí, o que, é que você tem que fazer? Você tem diversos dominós e você quer cobrir esse tabuleiro utilizando esses dominós, certo? Você pode pegar um dominó desse, colocar ou na horizontal ou na vertical, de modo que a casinha do dominó cubra perfeitamente a casinha do tabuleiro, tá certo? Primeira pergunta é possível cobrir esse tabuleiro usando dominós? Tem quantos dominós você quiser. É possível cobrir? O que vocês acham? Sim, né? Às vezes, isso também acontece na sala de aula. Às vezes estão fazendo um monte de questão difícil, né? Posso uma pergunta que é tão simples, usando os caroninhos assim, não, será que tem alguma coisa estranha? Não, sim, óbvio, né? Tem várias formas de você fazer isso. Pode ser todo mundo aqui na horizontal, todo mundo na vertical, alguns na horizontais, outros nas verticais, tá? Mas agora vamos fazer o seguinte, vamos supor que essa casinha aqui, tá? Do tabuleiro foi removida, certo? Removi essa casinha aqui. Então, eu quero cobrir novamente o tabuleiro com dominós. O que é cobrir? A casinha tem que cobrir perfeitamente, não pode ter nenhum buraco, espaço vazio dentro do tabuleiro, e também não pode sobrar a peça de dominó para o lado de fora do tabuleiro. Então, nesse tabuleiro deformado aqui, né, com uma peça a menos, uma casinha a menos, é possível cobrir perfeitamente esse tabuleiro utilizando apenas dominós? Sim ou não? Não. Por que não? Exatamente. Quantas casas você tem aqui? Antes tinha 36, agora você, nesse tabuleiro aqui, tem 35. Um dominó sempre cobre... exatamente duas casas. Então, o número de casas cobertas pelos dominós sempre vai ser um número par.
E o 35 não é um número par, certo? Então, vamos fazer um outro experimento. Agora, além de quebrar esse pedaço aqui do tabuleiro, eu vou quebrar também esse pedaço aqui, certo? A pergunta é, esse tabuleiro aqui, sem essa casa e sem essa, é possível cobri-lo com dominós, sim ou não? Porque é pá e pá, né? Certo. Se existe, se é possível, é porque tem uma forma de você mostrar um exemplo. Então, se vocês acreditam que é possível, me diga um exemplo só. Uma dica. Você desenha um tabuleiro de caneta e os dominós você desenha com tracinhos assim, ó. Certo? De lápis. E aí você pode apagar se você quiser, por exemplo, se arrepender de alguma coisa. E aí, alguém conseguiu algum exemplo? Tá difícil, né? Então, o que acontece? Tem um monte de gente inteligente aqui na sala e ninguém tá conseguindo exemplo. Então, talvez, certo? Não seja possível, né? Mas aí você entra naquela história. O que a gente viu, claramente, né? Que se o número de casas do tabuleiro for ímpar, então você sabe que é impossível cobrir o tabuleiro, certo? Mas será, isso aqui é um argumento lógico, válido. Mas será que só porque o número de casas é pá, isso significa dizer que vai ser possível? Né? Muitos alunos, tá, principalmente os mais jovens, eles tendem a achar que isso aqui é verdade. Só porque uma implicação é verdade, né? Claro que eu não faço isso na sala de aula, estou falando para vocês que vocês são professores.
Mas, por exemplo, aqui você tem, em termos lógicos, uma proposição P implica Q. Certo? Aqui você tem um quê? Você tem um não P implica não Q. Só porque essa é verdadeira, não significa que essa daqui vai ser automaticamente verdadeira. Tá certo? Tem casos em que essa é verdadeira e que é falsa. Como é o caso disso daqui. Não é só porque o número de casos é par que vai ser possível. Tá? O número de casos ser par é uma condição necessária. Tem que ser par para poder cobrir. Mas não quer dizer que ela seja suficiente. Tá certo? Condição necessária e suficiente eu falo. Certo? Não falo a parte da lógica formal. Então, vamos parar para pensar. A gente tenta um pouco, né, e vê que está muito difícil, então se espera que talvez seja impossível. E aí, como justificar que é impossível? Né? Bem, vamos tentar relacionar a nossa situação com algo que a gente já conhece. Esse tabuleiro aqui, ele é muito parecido com um tabuleiro que é frequente, né? A gente vê de vez em quando. Que tabuleiro é esse? De um jogo muito famoso. Qual? Quando você vê um tabuleiro parecido com aquele ali. Não é exatamente aquele, né? Qual? O xadrez. Só que não é igual, né? Tem algumas diferenças. Quais são as diferenças? Primeiro, quais são as diferenças desse tabuleiro aqui para o tabuleiro de xadrez? Podem dizer, tá? Não precisa... Eu não quero resposta quase não, eu quero só saber as diferenças mesmo. Ah, o tabuleiro de xadrez alterna as cores. Esse tabuleiro não tem cores alternadas, na verdade é tudo branco. Mas nada impede que a gente possa pintar. Né? Então, vamos pintar esse tabuleiro de preto e branco. Aqui. De forma alternada, né? Eu sempre erro essa pintura, mas acho que não vou errar dessa vez. Pronto, tá aí. Tá pintado de preto e branco, tá? Bem, agora vamos voltar para o enunciado, ver o que acontece. Quando você coloca uma peça do dominó, ou na horizontal ou na vertical, nesse tabuleiro, tem uma coisa que sempre ocorre. O que é? Quando você coloca um dominó sobre esse tabuleiro agora, uma coisa sempre vai acontecer. Que coisa é essa? Pode falar. Vai sempre cobrir uma casa preta e uma casa branca. Né? Então, a peça de dominó sempre cobre uma casa de cada cor. Certo? Agora vamos contar não a quantidade total de casas do tabuleiro, que era 34, mas vamos contar quantas casas são pretas, quantas casas são brancas. Quantas são as casas pretas, do jeito que está esse tabuleiro aí? São 18 brancas e 16 pretas. Então agora vamos juntar as peças do quebra-cabeça, né? Eu falei para vocês que o problema de matemática é um quebra-cabeça, que a gente vai descobrindo as peças aos poucos. Então, a informação que a gente conseguiu foi o quê? Que sempre um dominó cobre uma casa preta e uma casa branca. Faltou luz no ímpar? Então, ó. Vamos continuar, né? Tá transmitindo ainda? Por lá, né? Então, uma peça de dominó sempre vai cobrir uma casa preta e uma casa branca, né? E quantas casas pretas e quantas casas brancas você tem? 16 e 18. Agora pergunto, é possível cobrir esse tabuleiro usando peças de dominó? Sim ou não? Não, porque
era para ter a mesma quantidade de casas pretas e brancas, tá certo? Então, como eu falei para vocês, né, preto e branco, 01, par ou ímpar, tudo isso, na verdade, é uma linguagem binária, tá? Então, está tudo relacionado. Então, como esse foi o primeiro contato com esse tipo de problema de tabuleiro, esse sempre é um primeiro contato que é um pouco mais difícil você ter as ideias. Mas, à medida que a gente vai resolvendo problemas parecidos, vai ficando mais natural você pensar nisso. Então, o outro problema, que é esse 16, pergunta o seguinte. Podemos cobrir um tabuleiro 10x10 usando apenas T tetraminós? Tá aí, ó, T tetraminó. Uma curiosidade. Tem um jogo muito famoso, muito antigo também, que é chamado Tetris, certo? O que é o Tetris? São as pecinhas que caem, você vai juntando, tá? E aí, quando você forma uma fileira, aquela fileira desaparece, assim sucessivamente. O Tetris original, ele é formado apenas por tetraminós. Tetraminós não, apenas tetraminós. Né? Então, ó, você, além do dominó, que é essa pecinha bem aqui, dominó, você tem os triminós. O que são os triminós? São as que têm três casinhas. Então, tem dois tipos de triminó. Pode ser assim, ou pode ser assim. Tá? Você tem esses dois tipos. A menos de rotação, certo? Só tem esses dois tipos. Já o tetra, né, que são os triminós, tem os tetraminós, né? Então você tem o tetraminó reto, que é esse daqui, tem o tetraminó quadrado, que é esse daqui, tem o S tetraminó, que é esse daqui, certo? O Z tetraminó, é esse, tem o L tetraminó e tem o T tetraminó. Certo? Tem mais algum que eu estou esquecendo ou não? Acho que são esses, certo? E aí, o Tetris original, ele era formado apenas por peças do tipo tetra. Né? Por isso que o nome é Tetris, tá? Vem de tetraminó. Mas enfim, isso é só curiosidade à parte, né? O problema 16 diz o seguinte, você tem um tabuleiro 10x10 e você quer cobrir usando apenas tetraminós. Você pode girar esse tetraminós à vontade. O importante é que não sobre peça para o lado de fora e também não sobre espaços vazios dentro do tabuleiro. Tá certo?
De novo, se é possível cobrir, então existe um exemplo. Se não é possível cobrir, existe uma justificativa. E aí, alguma ideia já? Já tinha feito isso. Já tinha, né? Então, qual é a ideia principal? Você pinta também como um tabuleiro de xadrez preto e branco, né? E aí, olha só o que acontece. Você pinta de preto e branco, né, como um tabuleiro de xadrez. Certo? E no dominó, a gente sabia que sempre que colocava uma peça de dominó, uma era preta e outra era branco. Mas quando você coloca esse tipo de peça, o que acontece? É sempre dois pretos e dois brancos? Não. Por exemplo, se você pegar aqui, ó, colocar essa peça bem aqui, você vai ver que são três pretos. Um branco, mas se você colocar um pouco abaixo, na linha seguinte, você vai ter três brancos e um preto. Tá certo? Então, na verdade, só tem esses dois tipos, tá, de configuração dessa peça no tabuleiro pintado de preto e branco. Então, vamos dizer aqui que é a peça do tipo 1. Peça do tipo 2. Vocês conseguem ver algum outro tipo de configuração? Não, né? São só essas duas. Ou são três pretas e uma branca, ou são duas brancas e uma preta. Tá? Agora vamos voltar para cá. Quantas... Você tem um tabuleiro aqui, eu não desenho todo, tá? Mas é um tabuleiro 10 por 10. E a pergunta é, quantas são as peças pretas e quantas são as peças brancas? Quando você tem um tabuleiro 10 por 10 e você pinta de preto e branco de forma alternada, como se fosse um tabuleiro de xadrez. Quantas serão as peças pretas? 50. Por quê? Você, 10 por 10, você tem, então, um total de 100 casas. Tá? Metade vai ser preta, metade vai ser branca. Então, você vai ter 50 pretas, 50 brancas. E aí? Olha só. Não está tão claro quanto foi no primeiro exemplo, certo? Em que você tinha claramente um número diferente. Aqui o número está igual. Preto aqui 50, branco aqui 50. E tem um fator complicador que é o quê? Você tem, na verdade, dois tipos de cobertura dessa peça de T, tetraminó, no tabuleiro 10 por 10. E aí? Alguém quer continuar? Querem continuar aí? Pode falar. Pode falar. Não seja tímido, agora ninguém está te vendo. Na verdade, eu estou até prestando atenção. É. Não, eu não tenho ideia. Não tem ideia? Alguém tem ideia? Querem pensar mais um pouco aí? Pensa mais um pouco, tá?
E aí? Uma ideia? Vamos pensar mais um pouco. Suponha que seja possível. Bem, essa peça, T tetraminó, ela tem quantas casas? 4. O tabuleiro tem 100. Então, se for possível cobrir, quantas peças vão ter que ser utilizadas? 25. Né? Então, suponha que seja possível. Nesse caso, devemos utilizar 25 peças assim, né? Beleza, você vai utilizar 25 peças e, olha só, você tem duas formas de colocar essa peça no tabuleiro 10 por 10. Ou ela vai cobrir 3 casas pretas e uma branca, ou ela vai cobrir 3 brancas e uma preta. Se eu tenho 25 peças e dois tipos diferentes de posicionamento dessa peça no tabuleiro, o que você pode concluir daí? Você tem que colocar 25 peças no tabuleiro, cada peça ou vai ser do tipo 1 ou vai ser do tipo 2, certo? 25 é um número par ou um número ímpar? Ímpar. Significa que eu posso ter um número exato, igual de peças do tipo 1 e peças do tipo 2? Não, não pode, né? Porque 25 é um número ímpar. Isso significa o quê? Que vai ter um desses dois tipos, ou do tipo 1 ou do tipo 2, que vai aparecer mais vezes, tá? Digamos que seja a peça do tipo 1. A peça do tipo 1 aparecer mais vezes, tem um problema. Qual o problema que vai ser? O que, que a peça 1 tem de diferente da peça 2? Ela cobre mais pretas. Então, se eu utilizar mais peças do tipo 1 do que peças do tipo 2, eu vou acabar o quê? Cobrindo mais peças pretas do que peças brancas. Porque eu vou ter mais peças do tipo 1 do que peças do tipo 2. Se eu tiver mais peças do tipo 2, o que, que vai acontecer? Eu vou cobrir mais casas brancas. Só que também não posso fazer isso, porque no final das contas eu tenho que cobrir a mesma quantidade de pretas e brancas. Essa solução foi dada para um aluno meu, né? Assim, exatamente do jeito que eu estou falando para vocês. Porque antes eu fazia de um jeito mais técnico, mais trabalhoso, que eu fazia o seguinte, matemático, né? X peças vão ser do tipo 1 e Y peças vão ser do tipo 2. E aí, o que, que você faz? Quantidade de casas pretas vão ser o quê? Vai ser 3X mais Y. Por quê? Porque cada peça do tipo 1 vai colaborar com 3 casas pretas, não é isso? Cada peça do tipo 2 vai colaborar com uma casa preta. Então, isso daqui vai ter que ser igual ao total de casas pretas, que é 50. E a mesma coisa para as brancas. Você tem uma branca a cada peça do tipo 1, então você vai ter X aqui, mais 3Y, igual ao total de casas brancas, que no caso é 50, certo? E aí, o que você faz? Você tem um sistema, você pode, por exemplo, subtrair uma equação da outra. Quando você subtrair uma equação da outra, você vai ter aqui, ó, digamos que você subtrai de cima menos a de baixo. Então, você vai ter 2x menos 2y igual a zero. 2x menos 2y igual a zero, você tem, na verdade, o quê? 2x igual a 2y, x igual a y. Mas se o x igual a y, se você vai colocar aqui, por exemplo, então você vai ter 4x igual a 50, o x vai ter que ser igual a 50 dividido por 4, que não é um número inteiro. Só que x é o número de casa, é o número de peças. Então, o número de peças tem que ser um número inteiro, então não dá. Tá certo? Então, a minha solução antes, né,
era mais algébrica, digamos, tá? E a solução de um aluno meu, que é se esperar, né? Ele, muito mais só a argumentação e a paridade das casas e verificar que você tem dois tipos, então esses dois tipos têm que estar equilibrados, tá? Para que não tenha mais casas pretas ou então mais casas brancas sendo cobertas. Sendo que as duas têm a mesma quantidade no tabuleiro original. Tá certo? Então, esse problema é um problema difícil, tá? Mas veja que existe uma solução que é bem elementar. Tá? Então, as pessoas às vezes confundem uma coisa ser elementar ou não em ela ser difícil ou não. Não, uma coisa pode ser bem elementar e bem difícil. Uma coisa pode ser super sofisticada, tecnicamente falando, mas não ser tão difícil desde que você conheça a técnica, tá certo? Então, o ideal é que os desafios, principalmente nesses alunos mais jovens, tá? Sejam bem elementares, mas que não percam a dificuldade, tá? Então, esse foi o segundo exemplo, tá? Vocês vão notar agora que, para o próximo exemplo, vocês vão ter bem mais facilidade, tá? Porque usa praticamente a mesma ideia. Que esse 19 foi uma questão que apareceu na Olimpíada da Rússia de 1997, na Olimpíada Nacional, tá? Então, a gente tem a Olimpíada Nacional aqui, nossa, a UBMEP e a UBM, lá eles têm a Olimpíada Russa de Matemática, e essa foi uma das questões que apareceu na prova. A pergunta é, podemos cobrir um tabuleiro 75 por 75 usando dominós, então, como aquelas peças que a gente utilizou primeiro, né, 2x1, pode ter tanto na vertical como na horizontal. Então, agora você tem dois tipos de peça, ou é dominó ou é cruz. E aí você quer cobrir esse tabuleiro utilizando esses dois tipos de peça. Você pode utilizar quantas peças você quiser de cada tipo, tá certo? E a pergunta é se é possível.
E aí, alguma ideia? Uma coisa que eu gosto de fazer... Ainda. Hã? A gente está discutindo. Não, tá ótimo. Uma coisa que eu gosto de fazer com os alunos, que eu não disse para vocês, é... Eu peço para eles num quadro expor as ideias. Mesmo que parcialmente, tá? Porque eu sempre digo, na aula, o objetivo não é resolver as questões. É expor as ideias, tá? Uma ideia inicial. Às vezes você tem aquela intuição que a ideia inicial é boa, né? Mas você não sabe terminar. E aí alguém, o seu colega, consegue terminar por você. Alguém quer começar? Dar um primeiro palpite? Não precisa ir no quadro, não. Pode só falar também. Não, então diz as duas. A gente ainda não concluiu nenhuma das duas. Mas não, mas a ideia, assim... O importante é ter ideias, né? Aí você testa uma ideia, não dá certo, testa outra, não dá certo, testa outra, e assim vai. Deixa eu esperar aqui. Então, a primeira coisa que eu pensei, eu tentei, como posso dizer, simplificar o problema pensando num tabuleiro 5x5 primeiro, para tentar visualizar. Uhum. E aí, se a gente pensar... Eu pensei no seguinte, se eu tiver uma quantidade... par de cruzes, eu vou ter um múltiplo de 10 casas preenchidas por cruzes. Tá, então, calma aí. Vamos anotar as ideias, porque senão eu me perco, tá? Então, primeira coisa, muito importante, tá? É simplificar, né? Isso aqui é muito importante para dizer para os alunos. Você simplifica um pouco para tentar pensar em algo que seja... mais viável, né? Então, simplificar, você simplificou assim, 5x5. É, na verdade... Nem sei se você vai utilizar isso, mas... Uhum. É melhor 7x7. Bota um 7x7, porque senão não daria para pensar em quantidade de par de cruzes. Aí você falou... fez um caso aqui, né? Isso. Então, tem que colocar aqui uma condicional, né? Se as cruzes for par, o que acontece? Você vai ter um número que é múltiplo de 10... Uhum. De casas preenchidas por cruzes. Isso. Então, um múltiplo de 10 casas preenchidas por cruzes, né? Sim. Como todos os múltiplos de 10 são pares, e a gente está... o problema, ele dá um tabuleiro que é um número ímpar por um número ímpar. Isso. A gente vai ter o seguinte, um número ímpar vezes um número ímpar dá ímpar. Então, o número de casas aqui é ímpar, né? Isso. Esse número ímpar de casas menos a quantidade de espaços preenchidos por cruzes, que é par, vai fazer com que sobrem um número ímpar de casas a serem preenchidas por dominós. Isso. O que é impossível, porque só existem dois espaços para serem cobridos então, por dominós. Uma conclusão, cobertos, desculpa. Ó, você já concluiu uma coisa que é muito importante. Tá? Que o número de peças desse tipo aqui, de cruzes, não pode ser ímpar. Ou, desculpa, não pode, pode ser par. Então, vocês entenderam? Ó, porque se for um número par de cruzes, quando você juntar com os dominós, não importa quanto você utilizou, no final das contas, você vai ter um número par de casinhas no tabuleiro. Só que o tabuleiro tem um número ímpar. Então, você não pode utilizar o um número par de peças do tipo cruz. Então, se não pode utilizar o um número par, a conclusão é que tem que ser um número ímpar. Né? Isso. Pronto. Aí, eu ainda estava tentando pensar, mas assim, eu já tinha começado, e aí o que eu estava percebendo é o seguinte, se a quantidade de cruzes for um número ímpar, ou essas cruzes vão preencher mais espaços pretos do que brancos, ou o contrário. Mas calma aí, antes disso, tem um passo anterior, que talvez você não tenha dito, porque a gente está fazendo sempre isso. Mas como se trata de um problema novo, você tem que dizer de novo, que é o quê? Você tem que pintar o tabuleiro de preto e branco. Como se fosse isso, fiz isso. Então você... pinta o tabuleiro de preto e branco, isso. Chave 3, né? Então, você usa um tabuleiro total, você vai pintar como se fosse um xadrez, né? E aí, quando você faz isso, né? Aí entra num caso
um tabuleiro mais simples, porque fica mais fácil visualizar, coloca uma peça tipo cruz no tabuleiro 7x7 que está pintado de preto e branco, como se fosse um tabuleiro xadrez. Você vai ver que, independente da posição que você coloque, sempre ocorre uma de duas possíveis situações, né? Quais são? Ou você tem quatro... Ou a cruz cobre quatro peças pretas e uma branca. Assim, né? Isso. Três, quatro pretas e uma branca. Ou quatro brancas e uma preta. Então aqui é tipo 1, digamos. E aqui tipo 2. Isso. Beleza? É, e aí como a gente já está tratando de uma quantidade ímpar de cruzes... Bom, se for uma cruz, a gente tem essa configuração. Se for três cruzes, vai triplicar esses valores. Aí a gente teria 12 pretas e 3 brancas, ou 12 brancas e 3 pretas. E aí, independente, a gente, conforme a gente fosse aumentando, não, nunca ia equilibrar. E... calma. Eu ainda estava pensando, agora só falta concluir. Ah, tá, então perto. Vão restar nos outros espaços... do tabuleiro, que não são cobertos por cruzes, ou vai haver mais peças pretas do que brancas, ou o contrário. Isso. E aí os dominós não vão dar conta de cobrir por causa dos outros exemplos que a gente estava pensando. E aí, o que vocês acham? Terminou? Isso é uma coisa que eu pensei agora. Tem que pensar mais alguma coisa agora. Isso que eu falei por último, eu pensei agora, nesse momento. Eu tinha ido até a parte da cruz. Eu vou testar aqui para ver se o que eu falei realmente acontece. Porque eu ainda não cheguei na parte de ver os dominós. Eu fui até a parte das cruzes. O que acontece quando coloca um dominó, né? Um preto e branco? Um tabuleiro de xadrez, né? Sempre vai ter um preto e um branco. Certo. Inicialmente, lá no tabuleiro 75x75, quantos são as pretas e quantos são as brancas? Quanto você fez aí? Então, tem 5.625 quadradinhos, né? Peraí, são quantos? 5.625. Se a calculadora estiver certa... 625, né? É. O total de casinhas, né? Aí pode ser, tipo, 2.800... Eu tinha começado a pensar por aí. Aí eu botei que, tipo, poderia ser uma mais branca ou uma mais preta. É, tudo depende de como você começa. Exato. Então, tanto faz. Tipo, eu botei... Então, uma preta a mais. Eu comecei com, na verdade... eu também comecei com preta a mais. Eu botei 2.812 brancas e 2.813 pretas. 2.813, no caso. 2.813. Isso. Certo. Então, tem uma preta a mais. Sim. Então, a princípio... Olha só... Olha só o detalhe. Quando você pega um dominó e coloca, ele sempre vai ter um preto e um branco. Então, digamos que você tirou todos os dominós, colocou lá todos os dominós, contou. Sempre que você desconta um dominó, vai subtrair um daqui e um daqui. Então, se você desconta os dominós, nunca vai equilibrar o preto e branco. Sempre vai ficar um branco a mais, nesse caso aqui. Né? Então... Já surge a primeira diferença entre a questão que é anterior, porque não está totalmente equilibrado. Mas essa diferença é compensada por isso daqui. Por que é compensada por isso daqui? Quer falar, Carol? Pode falar. Não, pode falar. Pode falar? Não. Eu deixo. Ó, porque essa peça do tipo 1, tá? Digamos que tem a mesma quantidade. Tipo 1, tipo 2. Então, vai estar equilibrado, vai ser a mesma quantidade de casas pretas e a mesma quantidade de casas brancas. Só que você não pode ter a mesma quantidade, né? Foi o argumento dele. Não pode ser par, tem que ser ímpar. Certo? Então, vai ter que ter uma a mais. Ou uma a mais para cá, uma a mais para cá. Só que tem mais branca. Então, o a mais tem que ser para onde? Tem que ser mais peça do tipo 2 do que peça do tipo 1. Só que você não pode ter muita peça do tipo 2 também em relação ao tipo 1. Porque aí exagera a quantidade de casas brancas. Então, no pior dos casos, você só teria uma peça a mais do tipo 2 do que uma peça do tipo 1. Só que essa peça a mais do tipo 1, ela aumenta em 3 a quantidade de casas brancas do equilíbrio. Então, não daria para cobrir por causa disso. Então, essa é a solução de um aluno do nível 1 esperada, tá? Só que aqui, porque eu acho interessante essa solução e a solução que eu vou dar em seguida, que é mais técnica.
Porque já são os primeiros momentos que eles podem ter o contato com os sistemas lineares. De forma não crua, né? Porque geralmente quando você tem o primeiro contato com o sistema linear na escola é isso aqui é um sistema linear, você resolve assim, acabou, tá? Tá, então por que eu estou aprendendo o sistema linear? Porque o sistema linear só existe para ele ser resolvido? Não, o sistema linear é uma técnica que ajuda a resolver problemas. Então, aqui, por exemplo, você pode construir um sistema linear que vai te ajudar a explicar melhor por que é impossível. Tá? Então, a gente sabe que tem o quê? Peças do tipo 1, que são essas cruzes aqui, peças do tipo 2, que são essas, e você também tem dominós, que sempre ocupam uma preta e uma branca, que vou chamar de peças do tipo 3. Você não sabe quantas tem de cada, mas digamos que aqui tem a X, aqui tem a Y e aqui tem a Z do dominó, certo? Vou para lá. E aí eu vou contar as casas pretas de duas formas diferentes, tá? Por quê? O que é uma equação? Quando é que aparece a equação? A equação aparece quando você está olhando o mesmo objeto matemático de duas formas diferentes, tá? Uma você conhece e a outra você não conhece. Aí surge uma equação, certo? Aí é a mesma coisa. Se você olhar para a quantidade de casas pretas, a gente sabe que a quantidade de casas pretas está bem ali, não consigo ver, é quanto? Não, na total no tabuleiro, é 2.812 no tabuleiro. Só que um tabuleiro, imagina que ele está sendo coberto por essas peças. X daquela ali, é Y daquela outra e Z daquela tipo 3 ali. Uma peça do tipo 1 colabora com quantas casas brancas? Uma. Então, se eu tenho X peças do tipo branca, né? Isso aqui vai ser X. Quantas peças do tipo branca... quantas casas brancas colaboram uma peça do tipo 2? 4. Então, você vai ter aqui 4Y. Mais quanto? Você tem Z peças do tipo 3, cada uma colabora com uma casa branca. Então, essa primeira equação vai ser o quê? X mais 4Y mais Z. Isso aqui está relacionando com as casas brancas. E as casas pretas? Vai ter uma outra equação. Que outra equação vai ser essa? 2.813 igual a 4x mais y mais z. Então, essa equação é uma forma de você olhar casas pretas de duas formas diferentes. Pronto. Agora você tem um sistema aqui com duas equações. Você não precisa resolver o sistema, certo? Não precisa saber quem é x, y, z. Você só precisa responder uma pergunta. É possível ou não é possível? Então, uma sugestão, né? Já sei vocês são professor de matemática, o que vocês fariam com esse sistema, com duas equações? Uma subtração, de uma menos a outra, né? Então, já que essa aqui aparece o número maior, eu vou pegar essa daqui menos essa, tá? Então, eu vou pegar a de baixo menos a de cima. Então, aqui do lado esquerdo da equação, né? Vai ficar quanto? Esse menos esse vai dar 1. Esse menos esse, 3x. Esse menos esse, menos 3y. Esse menos esse, 3, obrigado. 3y. Esse menos esse, 0. 3x menos 3y. Certo? O que você pode fazer com esse 3 aqui, que está dos dois lados? Tem evidência, vai ficar 3x menos y. E você pode dividir por 3, né? Passar o 3 dividindo. Então, vai ficar 1 terço igual a x menos y. O que vocês acham dessa equação bem aqui? Impossível, né? Porque x e y são... Impossível. Por quê? Porque o x e y são inteiros. Né? Se eles são inteiros, a diferença entre eles é inteira, não pode ser 1 terço. Certo? Então,
O que você fez? Você matematizou, você criou um modelo daquela situação, tá certo? E uma coisa que é mais, assim, matemática é útil por si só, mas para 90% das pessoas que utilizam matemática, ela é importante porque ela modela situações reais. Claro que ninguém vai ficar pegando um tabuleiro 75 por 75 e ficar tentando brincar com essas pecinhas, tá? Mas no ensino fundamental, no ensino médio, a gente brinca de modelagem, né? A gente aprende a estruturar uma modelagem, que é pegar uma situação e modelar matematicamente ela. E a partir dessa modelagem matemática, resolver um questionamento, né? Que nesse caso, veja que é totalmente diferente do que as questões que a gente vê no colégio. Que geralmente, acha X, resolva essa equação, né? É encontrar um valor. Se não é encontrar valor, isso daí é perguntando se determinada configuração é possível ou não. Certo? Então, pessoal, assim, a gente fez algumas questões, não foram muitas. Numa aula comum com os alunos mais jovens, eu dou geralmente mais tempo ainda para eles pensarem, tá? Eu sempre gosto que eles discutam com os outros, que eles vão na lousa, apresentem as ideias preliminares, para alguém apontar algum problema ou não. Então, mais ou menos como vocês fizeram na hora do café que eu estava ali conversando com vocês, alguém apresentava uma ideia e disse, não, mas isso aí não dá certo nesses casos. Alguém apresentava outra ideia, até aparecer uma ideia que era mais ou menos conjunta, que estava todo mundo de acordo, né? Então, isso é o mais interessante na sala de aula, tá certo? Espero que vocês tenham gostado. A gente tem 5 minutos. Se vocês quiserem fazer algum comentário, acho que é bem interessante, porque fica registrado, né? Para o pessoal que vai assistir no futuro. Algum comentário tipo, eu faria isso diferente, isso aí também é legal, pode fazer, isso eu não gostei, tudo isso é bem-vindo, tá? Ó, vocês não vão ser filmados, só a voz, tá? Só queria mesmo elogiar, porque eu adorei, assim, eu nunca tinha parado para estudar a fundo a paridade, até porque eu dou aula no Fundamental 2. Uhum. Mas eu acho que contempla ainda sexto ano e tal. E adorei as atividades. Por exemplo, pensar num sistema linear para resolver esse tipo de problema é uma coisa que eu não tive essa sacada. Uhum. Então, só queria mesmo deixar meu elogio e dizer que eu gostei bastante. Parabéns. Obrigado. Inclusive, assim, esse tipo de coisa é até interessante você fazer na aula de sistemas lineares, né? Não colocar numa prova, mas para deixar um pouco mais interessante, né? Então, quando a gente vem para esses seminários, esses programas, não quer dizer que você vai replicar exatamente, né? Você vai pegar uma pincelada ali, uma coisa aqui, ali, e vai montar a sua aula, né? É tipo receita, né? Você vai na internet, você vê um monte de receita, você adapta e faz a sua, né? Mais ou menos isso é o nosso trabalho de professor, né? Eu também. Ah, microfone. Eu já tinha, como eu falei no intervalo, né? Eu tinha visto aquela questão da maçã, só que com alienígena. E a forma que você explicou foi totalmente diferente do como eu expliquei para os meus alunos. Uhum. Então, acho que seria uma outra pegada, que talvez seja mais interessante para a idade deles. Aí, parabenizar também. E é isso, né? A gente, o professor, né, ele não dá a mesma aula sempre, né? Ele pode até falar o mesmo assunto, mas se a turma é diferente, então você muda a sua forma, né, dependendo da turma. Eu faço muito isso, né? Acho que é bem interessante vocês pensarem dessa forma. Bruno, tem uma pergunta aqui do Polo de Belo Horizonte. Uhum. Gostaria que falasse um pouco sobre a aplicabilidade da paridade para anos iniciais, sobretudo terceiros anos. Então, eu acho mais complicado, né? Até terceiro ano, porque eles sabem menos ainda a matemática, né? Eles estão ainda aprendendo a fazer as operações básicas, né? Estão ali somando, subtraindo. Eu acho que algumas questões mais iniciais, sem tanta generalidade, né? Por exemplo, aquela questão do livro, né? Só o fato de eles perceberem, né, que sempre que você pega uma folha, pega um número, tem um par, número ímpar de um lado, e quando você soma, dá um número ímpar, só esse simples fato, perceber esse padrão, acho que já é uma coisa interessante que dá para encaixar num terceiro ano, né? Mas as coisas mais avançadas, como a gente fez aqui, eu acho já mais complicado. Eu recomendaria deixar, inclusive essa daqui, acho que até o quinto ano já fica um pouco mais complicado, né? Talvez um pouco mais avançado, sexto, sétimo,
Seria mais interessante. Essa do tabuleiro eu tinha visto no Festival da Matemática, né? Uhum. E ele, mas ele não lembrava a resolução, ele lembrava, por isso que eu não falei nada. Uhum. Mas, assim, tinha muita criança tentando. Uhum. Tipo, gente de todas as idades. Só que como eu acho que é, tipo, aquela história do concreto, uhum, fica mais fácil, né? Sim. De brincar e tal. Assim, eu não sei. Mas talvez no tabuleiro lá, eles isso. tentando eu resolver. Eu trouxe até alguns materiais, só que eu não tive tempo de pensar. É, por exemplo, ó. A casa das, tem as fichinhas que ficam trocando, né? Então, uhum, eu coloco as fichinhas em cima, sim, da mesa, eu acho que assim, e já vou trocando. Daria com pra certeza, fazer já, com já melhora, exatamente. Agora, assim, acho que não. É, quanto menor, o ideal é que você faça coisas mais palpáveis, assim, que eles consigam mexer, vai chamar muito mais a atenção, eles vão compreender melhor. É tipo dos chapéus, é, tem essa parte física, só que o raciocínio é muito avançado, talvez, para os mais novinhos, mas... O sexto ano, com certeza, já fiz essa experiência com eles, eles conseguem entender a estratégia, né? Eu, como falei naquele momento, eu nunca vi um aluno pensar na estratégia correta, mas foi a primeira vez que aconteceu. Mas eles entendem quando você explica a estratégia, e eles gostam bastante, né? Porque é até surpreendente se você salvar 9, né? O Paulo de Guarulhos, ele perguntou se haverá discussão sobre invariantes. Então, é... De certa forma, problemas desses tabuleiros são invariantes, né? Tudo que a gente fez, o que é invariante, né? É você ter um problema de um processo e alguma coisa nunca muda ao longo desse processo, né? A paridade é um exemplo de invariante. Então, quando naquele primeiro problema que a gente pegou aquela maçã, era um processo, né? Tirava duas frutas e recebia uma. Mas nesse processo, apesar de ser, assim, poder ter várias possibilidades, uma coisa nunca muda, que é a paridade das maçãs. Aqui, nesse problema de tabuleiro, uma coisa que nunca muda o que é? Você pode colocar o dominó de várias formas, mas uma coisa que nunca muda é que ele sempre cobre uma preta e uma branca, né? E aí, os outros problemas de invariantes que não deu tempo da gente fazer bem, é explorar essa ideia de que algo que nunca muda num processo, tá? Só que em outros contextos. Mais alguém? É isso. Obrigado pela presença de todos vocês.